vamos entrar no início da segunda volta. O plantel, na opinião, pelo menos que eu tenho, não é curto em números, mas é curto em qualidade, digamos assim, de umas chamadas, entre aspas, segundas linhas. E aponto-lhe dois ou três exemplos em relação ao que me faz ter esta opinião. Por um lado, os dois laterais que foram contratados não têm sido, no início da época, não têm sido opção. A equipa com Leixões, que jogou, novamente, entre aspas, com as segundas linhas, teve as dificuldades que teve em relação a uma equipa que está em 11º lugar da segunda liga. Por outro lado, o Militão, por exemplo, que é central, teve que ocupar duas posições. Pergunto-lhe então muito concretamente, porque outra vez não o consegui fazer, porque me engasguei, pergunto-lhe diretamente se de facto este é um Porto que precisa de reforçar, não aquele 11 mais habitual, mas reforçar o plantel, uma vez que está em todas as competições e com essa sobrecarga de jogos que já foi aqui falada nesta conferência de imprensa. Vamos lá por partes. Isso é uma conclusão que chega em função daquilo que vê à sua maneira. Eu tenho uma opinião e uma visão completamente diferente. Vamos lá começar pelos laterais. Os laterais, o João Pedro há algum tempo que não está a treinar. Ou seja, há 3 semanas, vá. Desde que fez o último jogo e que saiu magoado da equipa B, não sei se vocês estão atentos, no jogo que fez, está há 3 semanas magoado. Ou seja, eu não posso utilizar um jogador que está condicionado. Isto é a primeira situação. Em relação àquilo que tem sido, ou que é a utilização do Militão sobre a direita, ou mesmo sobre a direita, são situações que são trabalhadas e os jogadores têm essa mais-valia ao serem polivalentes, ou seja, só podem fazer mais do que uma posição com qualidade. Atenção. Em relação àquilo que me falou das segundas linhas, eu não estou nada de acordo. Eu acho que há jogadores realmente que têm sido mais utilizados do que outros, mas isso não quer dizer que... Penso que o Corona não é a segunda linha, o Pepe não é a segunda linha, o Filipe não é a segunda linha, o Alex Telles não é a segunda linha, o Fernando, que chegou agora, já fez 2 jogos, não é a segunda linha, o André Pereira começou o início da época sempre a jogar, não é a segunda linha, ou seja, o 11 que jogou, se vocês analisarem, são jogadores que à parte Fernando, que chegou agora, mesmo o Adrien López, tem sido utilizado, ou seja, há bastantes vezes utilizado, por isso eu não vou por aí. Eu acho que é mais interessante, eu acho que vocês tentam, de certa forma, e é justo que assim seja, e não estou aqui, quer dizer, eu estou aqui para responder, se assim o entender. E aquilo que eu quero é ser o mais claro possível e que vocês entendam aquilo também que é a nossa visão e o porquê de fazermos certas e determinadas opções, escolhas e por aí fora. Eu acho que era pertinente, além do mercado e de vocês querem chegar às segundas linhas, opções e tal, não sei o quê, o mercado vai sempre dar ao mesmo. É o mercado. E não faltam jogadores e o plantel não é curto. Isto é uma situação que nós analisamos, vimos, estou em constante comunicação com a direção, nomeadamente com o presidente e com o engenheiro Luís Gonçalves, por isso está tudo dentro daquilo que é o estabelecido. E se vier mais alguém, é porque nós achamos que é necessário vir mais alguém. Mas acho que não é muito importante neste momento. Acho que era importante nós falarmos de outras situações que faz com que, por exemplo, na minha opinião, o espetáculo não seja o melhor. E que vocês pensem que, se calhar, contra Leixões, a exibição não foi tão boa, mas nós temos que olhar para aquilo que se passou dentro do campo. E estou a falar de quê? Estou a falar, numa primeira parte que o pessoal do Porto fez, que eu acho que foi de bom nível, tive a oportunidade de dizer no fim do jogo, revendo o jogo, acho que foi de bom nível, não foi espetacular porque jogámos também num campo cheio de areia, como vocês viram, quem esteve lá viu e presenciou, e mesmo pela televisão, mas na televisão não tem noção, como no campo, da dificuldade que os jogadores tinham em controlar a bola de primeira, em ter que dar sempre 2, 3 toques na bola para poder controlar a bola e para poder jogar. Em 6 ou 7 minutos de jogo, haver 12, 15 faltas já. Um exagero. Acho que isso é que é importante falarmos. Eu acho que é importante nós olharmos para a situação daquilo que são... Eu não tenho nada contra o Miguel, contra o Capela, contra ninguém. Eu gostava sempre de ter os melhores a apitar os jogos. Porque um bom maestro faz funcionar uma orquestra bem. E a orquestra, no fundo, são os jogadores. O maestro é o árbitro. Se o árbitro está constantemente a interromper, quer dizer, a música não soube com qualidade, na minha opinião. E acho que há faltas a mais. No jogo com o Sporting foram 40 tal faltas. Neste jogo com o Leixões foram, não sei, não sabe quantas é que foram, não?
50 ou 60 faltas, se calhar, um exagero completo. Eu acho que, de certa forma, olhar para isso, olhar para as nomeações também, da forma que eu sinceramente eu tenho, falando um bocadinho daquilo que é o VAR, eu estou a levar para aquilo que eu realmente acho que é importante falar, aquilo que é o VAR. Nós somos, Portugal foi pioneiro em utilizar esta ferramenta, que eu acho que é bastante interessante, e depois desta jornada, destes quartos de final da Taça de Portugal, acho que veio só reforçar aquilo que eu pensava. Acho que é fundamental, nomeadamente um penalti a favor que tivemos e que não foi assinalado, de VAR, certeza que eu assinalava, um golo limpo que não foi assinalado e que podia nos custar a nós um título. Imaginemos que vamos a penaltis e perdemos a penaltis, pode acontecer. O Leixões fazer mais um golo, podia acontecer. E somos eliminados de uma competição onde tínhamos feito mais um golo que o adversário na altura e que não foi validado. Quer dizer, eu acho que depois da polémica que houve na jornada anterior, com o Sr. Hugo Miguel, nomeadamente aquilo que se foi falado a todos os níveis, ir apitar o Vitória Guimarães, Benfica, e o Capela que teve no João Capela que teve no Santa Clara, Benfica, ir apitar o Fogo Porto, o Leixões Fogo Porto, eu acho que aqui há que pensar. Há que pensar, não estou a dizer que o João Capela não é bom árbitro e que o Biel não é bom árbitro, mas tem que ser mais protegido, se calhar. Quer dizer, e o que é depois controlar o jogo, de certa forma? Ao apitar constantemente, ao sentir que o jogo, em termos de mediatismo, em termos daquilo que está em causa, também é de risco elevado. Quer dizer, eu acho que devia haver aqui outro devia haver bom senso, na minha opinião. Devia-se pensar um bocadinho naquilo que são as nomeações. Devia-se pensar também em avaliar aquilo que são as prestações dos árbitros sobre a prestação dele para o espetáculo. Porque normalmente quando nós dizemos, mas a equipa adversária tem a estratégia de quebrar o ritmo de jogo ao futebol, porque o futebol do Porto quer intensidade no jogo, quer velocidade no jogo, quer um ritmo alto e por aí fora. Mas nós 15 em 15 segundos, 20 em 20 segundos a sermos parados por faltas, por vezes que são faltas inexistentes. Estou a fazer a favor e contra. A favor e contra. Eu acho que temos que pensar nisso. Acho que isso é mais importante do que o próprio mercado. Porque o mercado vem, não vem, depois logo se vê quem é que vem, quem é que vai embora, quem é que fica, quem é que não sei o quê. Eu acho que há aqui coisas mais interessantes.